Olá pessoal, professor André Gustavo Schaefer, UFFS Campus Erechim. Nesse vídeo faremos a implementação de alguns exercícios ou questões que foram cobradas a respeito do segundo conteúdo da disciplina, não tão especificamente ou não tão aprofundadamente sobre recursividade ou matrizes ou vetores, que é ou funções ou procedimentos, tanto é que a gente nem implementa, nem vai implementar função ou procedimento. Não vejo isso como um problema muito grande, porque na verdade qualquer código algorítmico que seja colocado em qualquer trecho do programa, seja aqui na seção, na função ou no procedimento, setup ou no looping, ele pode ser transformado em um módulo, né? Em uma função ou em um procedimento. Então, pelo menos nessa vez eu nem fiz essa cobrança. E a gente vai implementar então esses exercícios, essas questões. Para esclarecimento então de como isso poderia ser feito. Então há uma dificuldade de classificação dentro dessa playlist que implementa a disciplina então, né, do curso de Engenharia Ambiental e Sanitária da UFFS Campus Erechim, que implementa a disciplina de computação básica, né? Então há uma dificuldade de classificação porque ele é um conteúdo bem mais parecido com a primeira parte do conteúdo programático, tá? Então ele não tem nenhum tipo de aprofundamento. Eu faço esse esclarecimento porque de repente alguém está vendo esse vídeo em função do título e talvez chegue ao final e não veja muito nem de recursividade, nem de matrizes e nem de vetores, certo? Nem de funções, nem de procedimentos, tá ok? Mas são implementações importantes, então a gente vai estar fazendo essas implementações para fazer funcionar. A primeira questão, então, que foi cobrada foi o seguinte, ó. Observe a imagem a seguir, ela mostra a implementação de um programa com recursividade. Então, estamos descobrindo o fatorial de um número. Na verdade, ele toma por base o vídeo sobre funções recursivas que pertence a essa playlist também, né? E o programa é idêntico. Se uma função chama a ela própria, isso que está sendo questionado, ó, por que o programa não entra em looping eterno? Então, veja bem, é uma questão bem importante e interessante, porque se essa função está constantemente, se ela mesma chama ela própria, dentro dela própria ela está chamando ela mesma e assim por diante, né? Isso caracteriza um looping, né? Eterno, no caso, é quase um pleonasmo, né? Um looping eterno. Mas, em outras palavras, o que faz no programa com que isso não aconteça neste caso, né? E a resposta é bastante simples, tá? E também lá no naquele vídeo onde a gente aborda o assunto foi muito bem destacado. Aqui na linha 3 é que isso ocorre, ó. Ou seja, ele precisa ter um momento de parada. Nesse momento de parada, a função já retorna um valor para a sua última chamada, né? Ou seja, para a variável, para a outra função, seja para onde quer que tenha que ser mandado esse parâmetro 1, esse número 1. Então ele retorna 1. Quando ele faz o return aqui na linha 3, ele não segue para o else. Se ele não segue para o else, a função fatorial, ela própria, não é chamada novamente, portanto encerra todo esse ciclo. Então, se houve 1.000 chamadas recursivas, 1.000 encerram ali e aí ele começa a desempilhar, né, para que o cálculo possa ser feito. Então é aqui na linha 3, no return 1, que acontece a garantia de que ela não vai entrar em um looping eterno. Tá legal? Essa seria a resposta. Vamos adiante, aqui temos a implementação, ó. Criar um programa que, dado um número n inteiro positivo informado, lido pelo monitor serial, né, calcule a soma dos n inteiros maiores que ele próprio. Então aqui a lógica é muito simples. Se o n foi 5, ele quer que tu some os n números inteiros maiores que ele próprio. Ou seja, 6 mais 7 mais 8 mais 9 mais 10. Ok? Só para citar um exemplo, né? Se o número informado fosse 20, fosse, vamos pegar um número menor, fosse 9, eu queria os 9 inteiros, 9 inteiros maiores que ele próprio. Ou seja, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Tá legal? Então aqui tem uma jogada para ser feita no controle do laço de repetição, que vai repetir para fazer isso, tá? Isso que a gente vai ver. Já vamos implementar isso daqui então. Serial.begin 9600. Temos então aqui uma informação, né? Informe o valor de n. While not serial.available, então eu tranco o processamento. E aí, a minha variável n, já que a gente colocou um n maiúsculo aqui e no enunciado também, a gente pode colocar então um n maiúsculo aqui também, ó, né? Vai ser então um número inteiro que vai receber então a entrada do monitor serial, serial.parseInt. Ok, já estamos lendo o valor de n. Temos uma variável então inteira que é n. Já sei que a gente vai usar também no laço de repetição a variável i para gerenciar meu laço, eu vou declarar ela agora, tá? Então o que que ele quer que a gente faça aqui, ó? For i recebe. Agora vamos ver. Então, o que que eu vou ter que contabilizar? Quais os valores que eu vou ter que contabilizar? Os números maiores do que o próprio n. Os n números maiores do que o próprio n, né? Então, o meu i, ele vai assumir esses valores, não é verdade? Então, ele começa por qual, nesse caso? Ele começa pelo primeiro que vem depois de n. Por exemplo, no caso que eu informei o número 9 como sendo o valor de n, o primeiro que vem depois de n é o 10. Portanto, ele sempre vai receber o n informado mais 1. Então, ele começa ali. Ok? Veja bem, é claro que a gente está fazendo uma implementação dentre de diferentes formas, né, possíveis de se implementar essa solução. Poderia ter soluções mais elegantes, mais fáceis, inclusive, mais rápidas, seja lá o que for. Tá bom? Então, nós vamos ter aqui, ó, o quê? Dentro desse laço, depois a gente termina ele, né? Nós vamos ter uma contabilização, ó. Ou seja, um acúmulo de valores, né? Eu vou somar, vamos colocar aqui numa variável soma, que acumula, né, os valores. Portanto, ela tem o formato de um acumulador. Ela sempre vai somar ela própria mais a variável i. Tá ok? Então aqui, ó, a gente vai fazer o seguinte: int n, int i, e nós temos a variável que está acumulando, que é a variável soma também, correto? Então, só falta a gente finalizar e exibir, né, o valor da variável soma, mas finalizar aqui o que vai ser feito no laço de repetição. Dos grandes objetivos desse exercício aqui, além da lógica, é a gente conseguir identificar que existe um padrão, se a gente for ver, ó, quando eu informo, veja bem, quando eu informo o número 5 para o valor de n, vamos colocar aqui, ó, quando o meu n informado foi 5, eu tenho que somar 6, 7, 8, 9 e o 10, porque são 5 próximos números inteiros maiores que ele, né? Vamos pegar um outro exemplo, ó. Quando o meu n for igual a 3, eu tenho que pegar o 4, o 5 e o 6, são os 3 próximos inteiros maiores do que ele. Então, se a gente for ver, olha o que a gente tem aqui, ó. Esse aqui é um exercício muito importante na informática, de modo geral, né, na programação, porque é a questão da identificação de padrões. Porque é lógico que uma vez que se identifica um padrão, fica mais fácil de fazer a implementação.
E às vezes é o único jeito de fazer a implementação, né? A identificação do padrão, muitas de um determinado padrão, vamos dizer assim, ela é a única forma de se conseguir implementar alguma coisa, né? São diversas as situações. Mas se o n igual a 5, eu tenho que fazer a verificação até o dobro desse valor, ó. Se o n igual a 3, até o 6. Né? E assim por diante, se a gente for ver, né? Se o número for igual a 9, eu tenho que somar do 10, inclusive, ao 18. Né? Ao 18, inclusive, que é o dobro do valor do número 9. Então veja bem, a gente pode fazer a variação aqui, ó. Enquanto o i, ele vai receber o n mais 1, e enquanto o i for menor ou igual, porque eu tenho que incluir o dobro dele próprio, né? Por exemplo, se o número informado foi 5, eu tenho que incluir o próprio 10, porque ele é o quinto número inteiro depois do número 5, né? Então eu tenho que incluir o próprio número. Então ele tem que ser menor ou igual ao quê? Ao n vezes 2, multiplicado por 2. E aqui eu tenho o incremento então da variável i. Pronto, aqui eu já estou acumulando a variável soma, agora só falta exibir. Serial.println aqui vamos colocar a variável mesmo. Bom, também não custa colocar uma mensagem, né? Serial.println ou print soma dois pontos. Depois ele imprime o valor da variável soma e já pergunta de novo o próximo valor de n. Beleza, já dá para fazer o teste então. Informe o valor de n. Então vamos ver se é verdade, ó. Se eu informar 5, eu vou ter que ter como resposta 19, 27, 27 dá 34 mais 6, 40, né? Vamos ver se está certo então. Vou informar n igual a 5. Soma igual a 40. Beleza, eu peguei um pequeno problema que eu sei que vai acontecer agora no próximo. Porque a gente não zerou a variável soma, ela está acumulando, tá? Então ela vai pegar acúmulos de execuções anteriores, ó. Tanto é que esse número 3 aqui, a gente vai ver que ele vai somar com os 40 de antes. Ele deveria dar 15 no total, que seria 6 mais 5 mais 4, mas ele vai somar com os 40 de antes. Vocês vão ver que ele vai dar, então, portanto, 55 como resposta, né? Vamos ver. Vou informar 3, deveria dar 15 e deu 55, ó. Então agora só faltou fazer uma coisa que a gente errou no código aqui, ó, que seria a cada vez que a variável soma for usada, né? Ou seja, costumo dizer para fazer isso sempre antes da utilização dela, que ela seja zerada de novo para que o próximo cálculo fique correto. Agora sim, então, se meu n for 5, soma igual a 40, né? E agora, então, se o meu n for 3, a soma vai ter que dar 15. Para o n igual a 3, soma igual a 15. Vamos fazer só mais um, então, e a gente assume que está funcionando bem. Vamos colocar aqui o número n igual a 7, então. Vai somar o 8, 9, 10, 11, 12, 13 e o 14, né? 8, 9, 10, 11, 13 e o 14. Então, vamos ver se a gente consegue fazer esse cálculo de cabeça aqui. Que daria 26 mais 1, 27, 28, 29, 39, 40, 50, 69, 79 menos 2, que daria 77. Então teria que dar essa soma, né? Vamos ver se está certo. Isso aí, ó. Pelo visto, então, ele está funcionando direitinho. Agora vamos fazer o seguinte, então, ó. Vamos pegar. Eu quero só mostrar mais uma outra coisa que também daria para fazer nesse caso, que não é um complicador, ó, mas vamos supor, é só para uma questão sintática que o laço for de repetição também aceita.
Vamos supor que eu não quisesse fazer com essa identificação desse padrão que nem eu falei, né? A gente pode ter o seguinte, ó, a gente pode ter uma outra variável que gerencie isso. Por exemplo, eu preciso fazer com que essa soma ocorra n vezes para cima. Ou seja, se eu informei o número 5, eu preciso que ela ocorra 5 vezes para cima, com os próximos 5 valores. O i já está assumindo esses valores, ó, começando a partir do próximo para além daquele que foi informado. O que eu posso ter é uma variável que me controle o laço de repetição diferente, tá? Não necessariamente igual. Por exemplo, eu poderia fazer o seguinte, ó. Eu poderia dizer que a minha variável j, ela recebe zero no início, bem no formato como nós fazíamos, tá? Dos laços de repetição. E ela tem que variar enquanto ela for menor do que o próprio n. Porque, agora vejam bem, quantas vezes para cima eu preciso contabilizar? 5, que é igual ao próprio n. Se o meu j inicializa com o valor zero, eu preciso fazer 5 contabilizações, ou seja, 0, 1, 2, 3 e 4. São 5 contabilizações, né? Lembrando que também poderia fazer assim, né? O j iniciando em 1, né? E fazendo a verificação enquanto o j for menor ou igual a n. Faria 5 também, certo? Mas a gente assumiu usar esse padrão aqui porque as nossas matrizes e vetores são indexadas começando pela posição 0. Então veja o que que eu tenho. Eu tenho duas inicializações no início do laço de repetição. Posso ter quantas eu preciso, tá? Quantas eu quiser. A condição de término do laço depende só da variável j. E o que é feito após o laço terminar, que no caso seria o incremento da variável i, eu também tenho o incremento da variável j. Então, mas o i agora ele não é mais o gerenciador do meu laço. Não, ele não é, se a gente for ver, não. Ele está sendo usado dentro do laço, mas quem está gerenciando a condição de término do laço é a variável j. Poderia ser feito também, tá? Dessa forma. Vamos ver se funciona. Só preciso declarar o j aqui também. E aí eu não tenho aquela, como eu falei antes para vocês, necessidade de identificação do padrão, tá? Legal, já está rodando, ó. Vamos apagar tudo, parar e começar de novo. Informe o valor de n, então, para n igual a 5, tem que dar a soma 40. Para o n igual a 3, tem que dar a soma 15. Deu certo também. E para o n igual a 7, tem que dar a soma 77, então. Ok, funcionou. Então, são duas formas de se fazer aquela implementação, tá legal? Vamos para o próximo agora, então. O próximo exercício, ele solicitava. É uma outra versão, né, desse mesmo exercício. Solicitava que ele somasse os números menores do que ele próprio, os n números menores que ele próprio. Só que aí eu verifiquei o seguinte, eu não tinha me dado conta, porque num modelo de prova eu pedi os maiores e digo, não, vou pedir os menores nesse caso, porque eu achei que seria necessária um esforço para que se escrevesse as condições de término, né? Eu achei que seria necessário que a gente fizesse um decréscimo dos valores das variáveis que gerenciassem o laço de repetição. Deixa eu só fazer uma correção aqui, ó. Vamos deixar em branco aqui. Eu não vou mais usar o J nessa implementação, tá? Então, talvez a gente precisasse fazer alguma coisa nesse sentido, ó. Para o i iniciando do n menos 1, nesse caso, correto? Decrescendo então o valor da variável i, que também pode ser usado. A gente mencionou em vídeos ante numa determinada ocasião, né, que ela pode ser incrementada, pode ser decrementada, mas na verdade aqui, ó, eu tenho uma instrução a ser executada, né? Ela pode ser qualquer outra instrução também. Então eu tenho nesse caso aqui, ó, uma necessidade de fazer alguma coisa inversa, né? Que decresce, mas poderia ser feita de outra coisa, porque vejam o padrão que emerge então disso daqui. Eu não tinha nem me dado conta também, ó. Nesse caso, se eu peço o um número igual a 5, eu tenho que somar o quê? O 4, o 3, o 2, o 1 e o 0.
que são os 5 inteiros menores do que ele próprio. No caso do número 3, eu teria que fazer do 2, do 1 e do 0. E no caso do número 7, então, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e 0. Os 7 próximos valores, ó. Então, veja bem, quando eu somo 5, no fim das contas, né? Eu vi que houve uma implementação desse tipo e eu disse, não, mas... Ah, não, mas ele tá certo, né? E aí, enfim, a pessoa ganhou a pontuação correspondente. Mas eu não tinha me dado conta. Então, o que que basta eu fazer? Da forma mais fácil, uma vez que a gente montou, então, esse esquema, basta fazer a soma D0 até N-1. Ponto final. Tá resolvido. Essa é a forma mais fácil de fazer a implementação. Como eu disse, a gente poderia fazer ela de uma maneira mais sofisticada, vamos dizer assim, tá? Mas não é necessário. Então vamos implementar essa forma aqui mesmo, ó. Então a única coisa que teria era que o meu i, que vai acumular os valores, ele vai sempre, nesse caso, ele sempre vai iniciar em zero, tá? Nessa forma aí, como a gente implementou. No entanto, ele vai até quanto? Enquanto o i for menor que n, porque não pode incluir ele próprio, né? Então ele vai começar com zero, não precisaria começar com zero, porque somar zero não vai mudar nada, né? E aqui ele é incrementado. Tá bom? Então eu faço o acúmulo na variável soma e ponto final, terminou o exercício. Ficaria um pouquinho mais fácil, né? Esse que diminui, mas por causa desse padrão mais facilitado, vamos dizer assim, que deu para identificar. Então a soma dos 5 menores do que 5 vai ter que dar 10. Vamos colocar aqui, ó. Pra gente não ficar pensando depois, ó. Bom, também não precisava pensar muito, né? 2 mais 1 é igual ao próprio número 3. E essa soma dos 7 menores do que o próprio número 7 vai dar, então, 11, 15, 18, 19, 21, né? Vamos validar, então, se isso aqui funcionou. Para o número 5, então, tem que dar 10. Okay. Para o número 3, tem que dar 3. E para o número 7, então, tem que dar 21. Isso aí. Então, pelo visto, ele está funcionando direitinho, tá? Não tinha muito mistério também nesse caso, então. Esse número 2, né? Os dois tipos de número de exercício número 2 nos dois diferentes modelos de prova, então foram contemplados aqui nessas implementações. O número 3, ele solicitava o seguinte, ó: criar um programa que mostre qual o primeiro número inteiro maior que zero que é divisível pelos n primeiros números inteiros. Então aqui tem um exemplo, tá? Mas é apenas um exemplo. É só para se saber, se citar, né? O número 232.792.560 é o primeiro e menor, portanto, número inteiro que é divisível por todos os números inteiros de 1 a 20. É muito curioso. Pegar esse número aí, dividir por 1, obviamente, ele vai dar resto zero. Se tu dividir por 2, vai dar resto zero. Por 3, vai dar resto zero. Por 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Por todos os números, incluindo o 20, ele dá resto zero. Então, ele é divisível por todos os primeiros 20 inteiros positivos nesse caso, né? Não tem como dividir por zero, tá? Então aqui eu escrevo que não precisa se preocupar com a declaração de um tipo de dado que suporte um valor tão grande, porque a variável do tipo inteira não ultrapassa o limite de 32 mil e alguma coisa, né? Tanto para um número positivo quanto negativo, mas não é um problema, tá? Isso era uma coisa que eu não ia avaliar. Temos que ter um tipo de dado primitivo maior, né? Um longint ou um unsigned longint para suportar isso dali, ou mesmo um float. Assuma que a variável do tipo int consiga armazenar números grandes independentemente do tamanho do número. O n em questão é, portanto, o número lido pelo monitor serial no início do programa. Então, já vamos fazer essa implementação também, ó. O n é lido, não sei se eu vou precisar de j, eu estou visualizando um i. Não, vamos deixar assim, ó. E eu tenho soma também para ser feita. Ah, eu já sei o que eu vou precisar. Vamos deixar o seguinte, ó.
Vamos ir declarando as variáveis conforme vão sendo necessárias. O N, que vai ser lido no início do programa, já está sendo lido. Legal. Só o nosso programa agora é que vai mudar bastante. Então, vamos tirar fora tudo isso daqui. Vamos deixar os print ali, porque alguma coisa a gente vai ter que imprimir, né? Então, veja bem, vamos fazer uma simulação agora aqui, que é a seguinte, ó. Se a pessoa informar o número 5, significa que eu quero saber o seguinte, ó. Qual é o primeiro número inteiro que é divisível por 1, por 2, por 3, por 4 e por 5? Até ele próprio. É isso que eu quero saber. Então, se eu encontrar esse primeiro número que é divisível pelos 5 primeiros, eu tenho que exibir esse número. Então, a primeira coisa que a gente tem que fazer, que pensar é o seguinte, ó. Tem alguém que vai ter que assumir os valores todos desses números, né? Primeiro o 1, depois o 2, depois o 3, depois o 4, depois o 5, depois o 6, subindo até que se encontre esse primeiro número que é divisível por esses 5 primeiros. Então, nós temos um processo que se repete. Se nós temos um processo que se repete, nós temos um laço de repetição. E, portanto, vamos usar, então, nosso izinho aqui, né? Ele vai começar a partir de qual valor? Não teria nenhum problema vocês começarem a partir do número 1, tá? Porque qualquer número que vocês informassem, vamos supor que vocês informaram o número 5. A primeira divisão que ele iria fazer, né? Ele ia buscar o resto da divisão do número 1. Do número. No caso, se iniciasse com 1. Ele ia dividir o número 1 por 1, depois ia dividir o número 1 por 2, depois 1 por 3, 1 por 4, depois 1 por 5. Se ele encontrasse 5 divisores, se ele encontrasse que esses 5N números eram divisores desse i sendo analisado, significa que o número que a gente estava buscando foi encontrado, que era o próprio número i. Mas, se vocês forem ver, quando o i for menor do que o n, nós nunca vamos ter esses n valores como sendo divisores do próprio valor i, por ele ser menor. O que eu estou querendo dizer, ó? Vamos analisar a seguinte situação. Quando o meu i for igual a 1, eu vou dividir o i 1 por 1, dá resto zero, encontrei um divisor. Agora, o i nunca vai ser divisível por 2, nunca vai ser por 3, nunca por 4 e nunca por 5, porque esses valores são maiores que o próprio i. Correto? Quando eu divido 1 por 2, dá 0 e sobra 1. Quando eu divido 1 por 3, dá 0 e sobra 1. Quando eu divido 1 por 4, dá 0 e sobra 1. E por 5 também, porque os números são maiores. Sempre que eu tiver essa situação, ocorre isso, ó. Se eu dividir o 16 por, sei lá, qualquer número maior que ele, o próprio 17 ou qualquer número outro, né, o 29, né, a divisão dá quociente igual a 0. O resto dá sempre o próprio número, 16. E para ele ser divisível, o resto tem que ser 0. Portanto, não adianta, não estaria errado, tá? Porque o algoritmo não ia dar errado no fim das contas. Mas o que eu estou querendo dizer, resumindo e fechando esse parêntese, é que o meu i em questão, aqui, ele sempre pode começar a partir do próprio n. Não é verdade? Porque se ele começar a partir de números menores que o próprio n, não existe nenhum número que vai atender a esse requisito, né? Que foi o que eu acabei de explicar, tá? Então, fechando esse parênteses, então, não haveria problema se a gente começasse a verificação de todos os números, tá? Desde a partir do número 1. Mas fica mais, como eu falei antes, né? Sofisticado, né? Mais elegante a gente vai poupar o computador desse processo e começar a divisão a partir do próprio n, tá? Então, agora tem a condição de término, né? Alguns alunos entraram em contato comigo durante a prova e eu expliquei isso para eles também. Nesse caso aqui, ó, a gente não tem como saber aonde que esse valor vai estar, tá? Então eu disse que a gente poderia colocar ou nenhuma condição de término, a gente poderia deixar um laço infinito sem condição de término, por exemplo, né? Aqui tem umas situações interessantes. Algumas linguagens aceitam isso aqui, por exemplo, ó, true, verdadeiro, ou seja, quando ele faz a validação para verificar se ele deve continuar ou não executando o laço de repetição, ele, na verdade, ele executa a instrução que retorna numa expressão booleana lógica, né? Verdadeiro ou falso. Se tu já coloca verdadeiro aqui,
significa que ele vai continuar fazendo, né? Ele nunca vai dar falso para ele parar, né? Então, uma outra coisa que tu poderia fazer, eu nem sei se a linguagem C ou a própria implementação do Arduino aceita isso, enfim, né? Mas, ó, uma condição de término que nunca iria dar falso, enquanto 1 for igual a 1, também funcionaria, tá? Mas só para não ter, vamos dizer assim, esse complicador, a gente poderia colocar simplesmente, olha, o meu programa está avaliando até, sei lá, enquanto i for menor do que 10 milhões, vamos colocar. Então ele vai analisar os primeiros 10 milhões de números, tá? Seria, né, uma possibilidade. Como eu falei para vocês ali no enunciado, não precisava se preocupar com isso, tá? Com a capacidade de delimitação, né, de representação da variável inteira i. Então a gente pode colocar nesse caso aqui essa situação, tá? E aí, obviamente, então nós temos um incremento da variável i para que todos os números então sejam avaliados. Então isso está gerenciando qual número está sendo analisado. Agora, o que que eu tenho que fazer com esse número sendo analisado? Então, vejam bem, eu preciso pegar esse i. No caso do número, por exemplo, ser 5, eu preciso pegar o i, dividir mode, né? Ou seja, ele faz a divisão e olha o resto. Dividir por 1 e olha se deu o resto 0. Agora eu preciso fazer a mesma coisa com o 2. Deixa eu fazer um processo um pouquinho mais rápido aqui, ó. A mesma coisa com o 2, com o 3, com o 4, com o 5. Certo? Verificando sempre se deu o resto 0. Então, a gente já falou então que nesse caso aqui do número 1, somente a divisão por 1 daria resto 0. Cada vez que eu encontro então uma divisão que deu resto igual a 0, eu tenho que contabilizar isso, porque ao final de todas essas divisões, eu tenho que sair com o meu número de divisões que deram iguais a zero, correspondentes ou idênticas ou iguais ao n informado. Significando que esse número que eu estou analisando, ele foi divisível pelos n primeiros números inteiros conforme informado. Certo? No caso do número 1, na verdade a gente só teria essa divisão aqui. Então a gente teria que ter a seguinte situação, ó. A gente teria que contabilizar. Vamos dizer que ele encontrou um divisor, ó, divisor mais mais, né? Depois a gente faz toda a regra sintática correta. Então, para cada um dos casos, sempre que ele encontrar um divisor, ele contabiliza, incrementa o valor desse divisor. Se aqui ao final do processo, o meu d for igual ao n, significa que o número de divisores que eu encontrei foi igual ao próprio n. Ou seja, no caso dos cinco primeiros divisores, eu encontrei cinco divisores. Então, eu encontrei o próprio número que eu estava buscando. E esse próprio número está guardado, está registrado na variável i, porque é ela que está sendo analisada em cada caso. Então, quando ele for igual, esqueci de colocar um outro igual aqui, ó, significa que o i é que precisa ser exibido. Porque eu encontrei o i, que é o próprio número em questão. Então, aqui, ó, no caso, qual é o número que será que é divisível pelos 5 primeiros aqui, né? Eu sei que o 2 não é, o 3 não é, o 4 não é, o 5 não é, porque o 5 é divisível por 1, mas não é por 2. Aí o 6, olha que legal, o 6 é divisível por 1, por 2, por 3, mas não é por 4 e também não é por 5, né? Será que o 20 é? Eu não sei, mas se eu não me engano, que é divisível pelos 5 primeiros números é o número 60. O 60, vamos trocar aqui até agora, ó. Tomara que eu não esteja errado. Eu sei que o 60 também é, tá? Mas acredito que seja ele mesmo. O primeiro inteiro divisível pelos 5 primeiros inteiros, né? Ó, o 60 é divisível por 1, que dá 60. Dividido por 2, ele dá 30, sobra resto 0. Dividido por 3, ele dá 20, sobra resto 0. Dividido por 4, dá 15, sobra resto 0. E dividido por 5, quanto dá 60 dividido por 5 mesmo? Deu 15, dá DZ. Vou fazer o cálculo aqui então, ó. 60, 60 dividido, dividido por 5, dá 12, ó. É, não, tem, lógico, teria que estar menos do que 15, né? Que também dá resto zero. Então, vejam bem, o que que eu tenho aqui, ó. Ao final desse processo,
Qual o valor da minha variável D? Quantos divisores eu encontrei? 5. Se eu encontrei 5, o 60, que era o valor que eu estava buscando, né, analisando, é o que tem que ser exibido. Tá ok? O que que tinha então? Então a lógica está entendida, tá? Nesse aspecto aqui, ó. É só isso que precisa fazer. Ponto, terminou. A última coisa que tem então aqui é o seguinte, ó. Mas e se meu n for 6? Eu não posso deixar fixo 5 divisões. Se meu n for 19, se meu n for 345, concorda? Eu não posso deixar fixo. Então o número de divisões também é variável. Só que essas divisões, elas se repetem. O que que eu tenho então de novo? O que que eu preciso? De um laço de repetição. Então, esse controle, esse laço de repetição, ele vai estar interno ao próprio laço de repetição do i, que é mais externo. Obviamente, não posso usar a mesma variável que controla o laço mais externo, vou usar outra. Então, na sequência, né, nessa herança da matemática, aí a gente usa então a letrinha J. Do J, variando agora, ó, de 1. Enquanto o j for menor ou igual ao próprio n. Por que isso? Porque eu tenho que dividir por 1 para verificar se é divisor, tenho que dividir por 2, por 3, por 4, por 5, né? Até o próprio n, inclusive j mais mais. Então eu tenho mais uma estrutura aqui dentro, ó. E o que que eu vou fazer então? Aquele teste que está escrito ali, ó. C, né? Então, vamos fazer um Ctrl C, Ctrl V, ó. Se o meu. Opa, não é esse teste aqui, na verdade são os testes acima, né? Agora o quê, ó? Se o meu i em questão, mode. Mode o quê agora? Quem está assumindo os valores de 1, de 2, de 3, até n, seja ele qual for, seja o n qual for, é a variável j. Se o i mode j for igual a zero, o que que acontece? Eu incremento uma variável que conta o número de divisores. Opa, isso aqui não vai ser necessário, essa variável não está incrementando. E se a gente for analisar um próximo n, não vai acontecer o que aconteceu antes, né? No exemplo da soma anterior, vai. Então, o que que eu tenho que fazer antes de fazer o uso, antes de fazer o uso dessa variável d, eu tenho que fazer a inicialização dessa variável. Para cada um dos valores de i, eu preciso zerar o meu número de divisores. Então eu preciso colocar isso, ó, dentro do laço de repetição i, né? No entanto, antes de fazer a contabilização, eu não posso zerar cada vez que eu incrementei a variável, eu não poderia colocá-la aqui dentro, é isso que eu quero dizer, né? Eu incremento a variável e logo em seguida eu zero. Não, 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 isso seria errado, né? Eu tenho que zerar somente depois de que um dos i's foi analisado, certo? E depois é o zero. Ah, mas então eu não posso fazer essa atribuição de d igual a zero aqui, ó. Depois, então, que a variável d foi verificada, vamos dizer assim, aqui ela foi incrementada. Aqui embaixo eu vou fazer a verificação, né? Se o d for igual ao n, aqui embaixo eu poderia fazer, ó. D recebe zero, não teria problema nenhum. Eu gosto particularmente de fazer sempre antes da utilização da variável. Então, eu coloco aqui em cima, ó. D, número de divisores, recebe zero, né? Para o j variando de 1 enquanto ele for menor ou igual ao n, incremento, faço as n divisões, portanto, incremento a variável d, verifico quantos divisores teve. Então, se o d for, opa, se o d for igual ao n, significa que o quê? Que o meu i é o número que eu estou procurando. E o que que eu faço, então? Simplesmente mando imprimir, ó. Serial.print ln terminou, só isso aqui, tá? Isso aqui não preciso mais também, ó. Posso apagar. E o programa então ficou só isso aqui, ó, na verdade, ó. É a lógica aqui do número 3. Vamos testar? Vamos verificar então, ó, se faltou declarar algumas coisas, ó. I, J e D faltou declarar, né? I, J e D.
Informa o valor de N. Já vou informar 5, então, ó, só para a gente verificar se então o número, realmente o primeiro número não é 60, né? O primeiro número é 60. Deixa eu ver se eu tenho como parar isso daqui, ó. Parar. Primeiro divisor, ó. Primeiro número que é divisível pelos 5 primeiros é o próprio número 60, tá? Existem outros, mas o primeiro é 60. Essa forma aqui, ó, como vocês, se vocês respondessem dessa maneira aqui, para mim já está correto, tá? Porque me interessa a lógica, né? A gente viu também, e aí ficaria melhor, né? Como o enunciado está pedindo, né, para a gente mostrar somente o primeiro, nós podemos fazer o seguinte, ó, já que a gente encontrou a resposta, não precisa procurar pelos outros números, né? Então eu aborto, quebro esse laço de repetição para que outro número seja informado, né? Outro valor de n, certo? Ou seja, esse break ele vai olhar o seguinte, ó, eu estou dentro de qual laço de repetição? Eu estou dentro desse laço aqui, ó. Portanto, é ele que eu vou abortar, tá? Uma vez que ele aborta esse procedimento, esse aqui é o fim do laço de repetição, esse aqui na verdade já é o fim do próprio looping, ele volta para o início e pede um outro valor de n. Tá legal? Eu fiz aqui, ó. Se eu tenho para vocês, eu fiz alguns testes. N inteiros divisíveis. Ah, acho que eu perdi aquela planilha, na verdade. Então, não sei onde é que eu coloquei ela, não. Eu tinha feito uma relação dos n primeiros números divisíveis, só para fazer aquela validação. Mas eu realmente achei que tivesse colocado aqui, tá? Deve estar perdido em algum lugar no meu computador, porque eu não teria jogado fora essa planilha, não. Tá, tudo bem, não vem o caso agora. Eu vou fazer o seguinte, eu vou executar aqui de novo só para a gente fazer então outro teste. Abrir o monitor serial, informe o valor de n. Ah, vamos colocar aqui, ó, 6 primeiros. Não vou fazer números muito grandes, senão fica muito difícil da gente. Qual é o número então? É o 60 também, ó, né? 60 também é divisível por 6. Ele além de ser divisível por de ser divisível por 5, ele também é divisível por 6, né? Só que por 7 ele não é, ó. Quer ver? Já vai dar um outro resultado. 420. Vamos ver se é verdade então, ó. O 420 divisível por 1, eu sei que ele é por 2, também porque ele é par, né? Vamos fazer os não óbvios, né? Dividido por 3, ok. 420 dividido por 4, também, né? 420 dividido por 5. 420 dividido por 6. E 420 dividido por 7. Tá ali, ó. É esse carinha ali. Obviamente não foi o 60, porque o 60, se eu dividisse por 7, ele não daria um número inteiro. Tá legal? Pelo que eu tô vendo, ele tá funcionando, tá? Então não tem mais nada aí a ser feito. Já vamos para a última das implementações, então, que seria o número 4, ó. O número 4 também era idêntico, ele solicitava a implementação do joguinho, né, pedra, papel, tesoura, através de números, tá? Só para a gente não informar letras, porque a gente trabalhou bem mais com números, então, para facilitar um pouco. E aí tinha testes condicionais para fazer, se o jogador jogou 0 e o computador jogou 1, então o computador ganhou, perdeu, enfim, né? Nessa ordem ali, pedra, papel e tesoura. Então, no caso, o 0, né? Pelas regras do jogo, pedra ganha de tesoura, tesoura ganha do papel e o papel ganha da pedra. Ou seja, o número 2, vamos ver se está certo isso daqui, que é tesoura, ganha do número 1, que é papel. O número 1 ganha do número 0, tá certo também, papel ganha da pedra. E o número 0 ganha do número 2. Tem que ser complicador, senão era só fazer uma verificação para se saber qual era o número maior, né? Aí tem a função random, que sorteia então um númerozinho. E
tem duas coisas para se fazer. Aqui ele tocava, então, no último assunto da disciplina, porque num dos modelos de prova eu pedi para colocar isso numa matriz de 2 linhas e 10 colunas. Nada demais, tá? Só colocar dentro da matriz. E no outro modelo era para acumular isso dentro de 3 posições de um vetorzinho de uma linha só, portanto, tá? De modo que a primeira posição do vetor contabilizaria o número de vitórias. Então aqui a minha ideia quando eu fiz o enunciado era que a pessoa fizesse a contabilização direto no vetor, ou seja, vetor de índice 0 recebe vetor de índice 0 mais 1, né? Só que aí eu vi uma implementação, por exemplo, que a pessoa colocou num contador e depois copiou para dentro do vetor posição 0 aquele valor que estava no contador. E não era bem isso que eu queria, tá? Mas não está errado. Então não posso dar errado. Então não tem quase nada de manipulação aí de dados em vetores, tá? Talvez eu poderia ter exigido isso. De modo, por exemplo, que os cálculos aqui dos percentuais de empates, vitórias e derrotas fossem feitos utilizando-se as estruturas vetor e matriz em cada um dos casos, tá? E eu nem exigi isso, tá? Então, os cálculos foram feitos usando-se as próprias variáveis contadoras, em alguns casos, né? Não, é bem mais fácil, tá? Então, eu acho que eu deveria ter solicitado que vocês se forçassem um pouco a fazer esses cálculos utilizando as estruturas vetor e matriz no caso, tá? Mas vamos fazer então a implementação do joguinho, ó. Então, eu vou utilizar aqui a mesma estrutura. Não sei que variáveis eu vou utilizar. Aqui nós vamos ter então, ó, informe. Aqui eu estou num looping, né? Informe o valor dn. Vamos ver o enunciado primeiro. No primeiro caso, ó, o fato de termos 10 colunas na matriz, eu sabia que essa seria uma pergunta, então eu já coloquei a resposta aqui, ó. Indica que teremos 10 rodadas no total. Então, como o jogo vai terminar depois de 10 rodadas, então a gente já vai fazer o seguinte, ó, poderíamos colocar na função setup, enfim, tá? Vamos passar tudo ali para cima, porque eu vou ter um laço externo que me controla para que isso aconteça somente 10 vezes. Tá? Então, for i recebe 1 enquanto i menor que 10. Desculpa, for i recebe 0 enquanto i menor que 10 e mais. Já que tem que fazer 10 vezes, então vamos atender essa regra. Tá aqui, ó, toda a minha lógica vai estar aqui dentro. Tenho uma variável i que já estou fazendo uso. Então aqui dentro, deixa eu apagar aqui que eu trouxe lá do programa anterior. Eu vou ter uma leitura que vai ser o quê? Informe sua escolha, né? Vamos colocar aqui 0 igual a pedra, 1 igual a papel, 2 igual a tesoura. Então, aqui eu não sei, alguns chamaram de player, outros chamaram de jogador, outros chamaram de J, né? Sei lá, vamos chamar de, então, vamos diferenciar o jogador do computador, pode ser? Vou chamar a letrinha de J, então, para não escrever muita coisa. Então, o J vai guardar a minha. O J também confunde, né, com aqueles gerenciadores do laço, né? Eu vou chamar de escolha, então. Pronto. É, tá bom, vou chamar de escolha. Também não é. Depois tem a escolha do computador também, né? A jogada do computador. É sempre aquela coisa, escolher nomes de variáveis, né? Vamos chamar de EU. EJ. Escolha do jogador. Pode ser? Pode, né? Não tem ninguém para interagir aqui, então todo mundo aceita. Então eu tenho a escolha do jogador, então obviamente eu vou ter a EC, que é a escolha do computador. Depois, tá legal? Então, a escolha do jogador vai ser o que ele informou. Vamos tirar isso aqui que a gente não precisa mais. Pronto.
Então agora vem aquilo que a gente tem aqui no enunciado, né? O número sorteado. Na verdade, eu até sugeri, né, que a variável então fosse chamada de número sorteado, né? Mas aqui a gente está chamando então escolha do computador, ó, random de 13. Ele vai randomizar então, de acordo com o funcionamento da função random, um número entre 0, 1 e 2. Ele faz isso aleatoriamente. Então agora basta a gente testar. A gente tem que fazer os testes de acordo com aquelas todas as combinações que tem ali, né? Se é a escolha do jogador. Vamos ver quando que o jogador ganha. O jogador ganha quando ele fez a escolha igual a 2 e o computador fez. Ele escolheu, no caso, o jogador escolheu tesoura, então ele vai ganhar somente do papel, né? Então, o jogador fez a escolha igual a 2 e o computador, no caso, a escolha do computador, né, foi igual a 1. Deixar junto aqui, vamos seguir o padrão. Certo? Então, aqui, ó, a gente poderia colocar tudo isso numa mesma linha, tá? Ou fazer ifs aninhados. Certo? Vamos fazer isso tudo na mesma linha. Então a gente mostra uma combinação de operadores lógicos e operadores lógicos ou, certo? Mas o que eu quero dizer para vocês é que a gente pode fazer dessa forma como eu vou mostrar aqui. Ó, vamos supor, se a escolha do jogador foi 2 e a do computador for 1, né? Vamos colocar aqui, ó, casos em que o jogador ganha, tá bom? Se a escolha do jogador foi 2 e o computador foi 1, o jogador ganha. Ou se a escolha do jogador foi 1 e a escolha do computador foi 0, o jogador também ganha, certo? O que eu quero dizer para vocês é que, em vez de fazer dessa forma aqui, ó, eu poderia muito bem fazer o seguinte, ó. Contabilizar por partes, é isso que eu quero dizer, né? Eu poderia fazer uma sequência de ifs. Ou seja, se a escolha do jogador foi 2 e a do computador foi 1, então quem ganhou foi, vamos colocar aqui, ó, vitória do jogador. Vitjog, mais, para a gente contabilizar as vitórias dele, né? Então eu poderia fazer as outras combinações aqui embaixo também, ó. Se a escolha do jogador foi 1, o jogador escolheu papel e o computador escolheu pedra, né? Então o jogador ganhou também. Não tem problema nenhum a gente fazer desse jeito, tá? Funcionaria. Mas como eu disse, tem soluções mais elegantes, mais sofisticadas, mais talvez até mais claras no fim das contas, né? Que é o que a gente estava fazendo. Eu vou voltar para aquilo que eu já tinha implementado e vou fazer dessa forma aqui também, ó, tá? Então, como funciona? Se o jogador escolheu 2 e o computador 1, ganha o jogador. Ou a escolha do jogador foi 1 e o computador foi 0, ganha o jogador. Ou a terceira combinação possível, então, que seria o jogador ter escolhido 0 e o computador ter escolhido 2. Ok? Então, em todas essas situações aqui, ó, vamos fazer conforme então a gente tinha combinado de fazer. As vitórias do jogador, elas são incrementadas. Legal? Agora vamos fazer a mesma situação, ó, para os casos em que o computador ganha. Computador. Então, agora tem que fazer o inverso, né? A gente poderia inclusive inverter os dois, ó, porque as combinações são as mesmas, né, para vitória e para derrota. Se o jogador escolheu 1 e o computador escolheu 2, quem ganha é o. Agora vamos mudar aqui, ó. Como? Vamos colocar, né? Seguindo esse padrão ali. Certo? Se o jogador escolheu 0 e o computador escolheu 1, ganha o computador. Se o jogador escolheu 2 e o computador escolheu 0,
Ganhei um computador. Vamos ver se funciona isso mesmo, então. Né? Conforme as regras aqui, bem certinho. Só vamos tirar aqui para caber na mesma tela também. Então, ó. Tesoura, papel e pedra, né? Do 2 para o 0, ó. Aqui tá correto. Tesoura ganha do papel. Papel ganha da pedra. E a pedra ganha da tesoura. O mesmo tem que valer aqui para baixo, ó. Computador ganha então, ó. Quando o computador escolhe 2 e o jogador escolhe 1, quando o computador escolhe 1 e o jogador escolhe 0, e quando o computador escolhe 0 e o jogador escolhe 2. Então tá tudo bem certinho. E aí, por fim, a gente pode então, né? Poderíamos ter feito if then else alinhado, mas a gente pode ter também aqui, ó, empates. E aí, claro que a situação do empate é muito mais simples, né? Quando a escolha do jogador é igual à escolha do computador, nós temos um empate. Não tem outras condições, tá? Que atendam a esse requisito. Só estava vendo aqui, ó, que sintaticamente eu não fechei aquele parêntese final aqui, ó, que deve envolver, né, todas as afirmações lógicas, né, condições lógicas. Então tá legal. Terminou. Então aqui, na verdade, eu vou contabilizar os empates. Empates, vou chamar. Vamos declarar aqui, ó, vitória do jogador, vitória do computador e empates. O programa praticamente já terminou. O que que ele está solicitando ainda só? Que seja feito, ó, no primeiro caso, guardar uma matriz 2 por 10 todas as ocorrências obtidas, tá? Então, aqui a gente vai precisar guardar então numa matriz 2 por 10. Vamos declarar essa matriz já. Vamos colocar aqui no início, ó, matriz de 2 linhas e 10 colunas. Ok? Quem está gerenciando a jogada que está sendo feita é a própria variável i, né? Que ela está contabilizando isso para nós. Quando o jogador ganhou, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que sinalizar nessa matriz que ele ganhou, ó. Vamos ver como é que o enunciado sugere. Na primeira linha da matriz, ocorrência de números escolhidos pelo jogador. Então, os números do jogador ficam em cima e na segunda linha, as ocorrências de números escolhidos pelo computador. Então tá bom. Quando eu tiver terminado todos esses testes, a gente já poderia inclusive colocar aqui em cima, ó, o registro, ó. Logo depois que eles escolheram, porque ele não tá pedindo para guardar na matriz, o enunciado não está pedindo para guardar na matriz quem ganhou, quem perdeu, e simplesmente um histórico, né? Então, ó, matriz de linha, primeira linha da matriz, que é a linha 0, né? Vejam bem, na primeira linha da matriz, que é a linha 0, as ocorrências de números escolhidos pelo jogador, coluna i, que está gerenciando a minha jogada, ele vai receber o quê? A escolha do jogador. E a mesma coisa, ó, só que agora na linha 1 da matriz, coluna i, porque é a mesma jogada, né? A escolha do computador. Isso aí. Então eu já estou registrando. Na primeira linha da matriz, as ocorrências de números do computador. Na segunda linha da matriz, ocorrências do computador. E o fato de. Terminou, ó. O que está sendo solicitado aqui, agora ao final, para a gente finalizar essa versão, né? Dessa versão que está em azul, mostrar ao final o número de vitórias do jogador, do computador, de empates, assim como o percentual de vitórias. Como estou acumulando isso aqui nas variáveis, basta a gente fazer uma regrinha de 3 aqui embaixo, ó. Vamos verificar então, ó. Vamos fazer uma regra de 3, né? Vamos supor que eu tenha 5 vitórias. Não, 6 vitórias, ó. 6 vitórias do meu jogador, né? Da pessoa que está jogando. A gente pode montar assim de regra de 3, ó. 10 correspondem a 100%. As minhas 6 vitórias correspondem a x. Então o que que eu vou precisar fazer, ó? Eu pego as vitórias do jogador
multiplico por 100 e divido por 10. E vai ser uma divisão por 10 mesmo porque é um número fixo de 10 vezes, né? Não está nem variando. Tá bom? Então vamos chamar assim, ó, percentual de vitórias do jogador vai ser igual à variável vitória do jogador, como eu falei para vocês, então, multiplicado por 100 e dividido por 10. Tá bom? Daria para deixar assim, né? Multiplicação e divisão têm a mesma prioridade de operadores, mas não custa deixar mais claro também, né? Primeiro é feita a multiplicação e depois é feita a divisão. Então, o mesmo vale agora para o percentual de vitórias do computador e o percentual de empates. Vitórias do computador vezes 100 dividido por 10. E aqui no caso é. Ah, aqui na verdade é o percentual de empates, né? Per empates. Que seria então empates vezes 100 dividido por 10. Então vamos exibir agora, ó. Serial ponto print. Ele seria o ponto print, vamos colocar aqui, ó. Percentual de vitórias do jogador exibo a variável perc vit jogue. Mesma coisa para computador perquivitcom e mesma coisa para empate. São três variáveis que eu tenho que ter declarado aqui em cima. São percentuais, né? Vão dar valores quebrados, vamos declarar elas como float. Percentual de empates. Deixa eu ver se faltou mais alguma coisa. Faltou a gente mostrar uma mensagem, né? Última coisa que falta aqui, ó. Mostrar uma mensagem quando o jogador ganha, né? Para ele saber que foi ele que ganhou, senão ele não vai saber, só vai saber ao final. Então, o jogador ganhou. Caso em que o computador ganha, a gente mostra que o computador ganhou. E no caso de empates, empate. Depois a gente contabiliza, faz um teste aí se deu certo. Se deu certo, a gente bate com os percentuais e ponto final. Terminou daí. Já podemos verificar. Então, é claro, eu não tenho deixado as respostas, né, as respostas do exercício, os arquivos texto, né, prontos, mas a minha ideia é que o vídeo seja acompanhado mesmo do início ao fim, para que a explicação seja acompanhada e que vocês façam a digitação disso, né, os testes também, no próprio simulador, no próprio Arduino, tá? Mas bastaria copiar então a última versão em que a gente deixou, né, o arquivo texto aqui com o código. Isso aí, ó. Vamos lá para o monitor serial então. Apagar, parar, iniciar. Então, 10 rodadas, já vamos fazer a verificação. Que a gente já faz a verificação para o próximo caso também, quando a gente guarda na estrutura de vetores lá e tá valendo, né? Vamos colocar aqui, ó. Vitória do jogador, vitória do computador e empate. Informe, pedra, papel ou tesouro. Eu vou colocar 0.
Tem alguma coisa errada aqui, ó. Ah, sim, nós estamos mostrando os resultados parciais. Os percentuais, na verdade, eles deveriam ser exibidos somente uma vez ao final, né? Então a gente tem que tirar isso daqui do laço de repetição, ó. Não dentro, não aqui, ó. E sim aqui fora do laço de repetição. Que daí ele exibe isso somente uma vez, tá? Percentual de vitórias, percentual de vitórias e percentual de empates. Né? Senão ele vai ficar exibindo os percentuais parciais, tá? Aqui também, ó, antes desse print, vamos forçar que ele dê uma linha em branco. Print ln. Isso aí, acho que agora está pronto para a gente verificar. Forme pedra, papel tesoura. Vou colocar zero. O computador ganhou. Então vamos colocar aqui, ó. O computador já tem uma vitória. Vou colocar um agora. Empate. Vou colocar um de novo. Computador ganhou. Tá feia coisa aí pro meu lado. Vamos colocar 2. Empate. Vamos colocar 2 de novo. Jogador ganhou. Finalmente. Vou de 2 de novo. Empate. 0. Empate também. Vamos ver quantas faltam. Foi 4, 5, 6, 7, faltam 3 rodadas. Computador ganhou. Vou de 1 de novo. Computador ganhou. Ainda bem que aconteceu uma vitória do jogador, senão eu ia desconfiar que tinha alguma coisa errada. Vou insistir no 1. Empate de novo, ó. Realmente, ó, se não fosse o caso ali. Então vamos lá, vamos ver se os percentuais deram certo. Já vi que aqui a gente precisa de uns LN ali embaixo, tá? Percentual de vitórias do jogador. Tá correto, ó. 10%. Foi uma vez de 10, ó, do jogador. Percentual de vitórias do computador. 40. 1, 2, 3, 4. Tá correto. Então de empates nós vamos ter 50%. Tá certo, percentual de empates, 50%. Então, nosso cálculo está correto. Vejam bem que aquilo que eu falei no início, né, dessa implementação, então, que a gente acabou guardando os valores na matriz, mas acabou fazendo nenhum uso desses valores, né? E aí sim a gente poderia ter percorrido essa matriz para fazer os cálculos de percentuais, mas não fez muito sentido. Eu acabei fazendo o enunciado antes de implementar, e realmente fazia mais sentido calcular pelo próprio contador, né? Enfim, ficou facilitado por essa razão, tá? De repente, numa próxima versão, eu vou solicitar alguma coisa um pouco mais avançada para ser feita utilizando a estrutura de dados matriz e a estrutura de dados vetor. Tá bom? Deixa eu só quebrar aqui então em ln. Ok? E aí falta agora então, finalmente para fechar, em vez de registrar na matriz, a gente pode deixar também guardando na matriz que não tem problema nenhum, né? Basta fazer o teste, então, para isso iremos registrar os dados das rodadas, ó. Assim, você deverá guardar em um vetor de 3 posições todas as ocorrências obtidas. Então, também não tinha, né, dificuldade alguma em fazer isso, né? A primeira posição do vetor contabilizará o número de vitórias do jogador, a segunda posição do vetor contabilizará o número de vitórias do computador e a terceira de empates. A gente vai fazer uma atribuição aqui, tá? Como eu acabei de falar, eu acabei
não solicitando nada de muito avançado com relação a essas estruturas, então vamos deixar assim mesmo. Teria que fazer um enunciado um pouquinho melhor aí para que fosse cobrado, né, uma exigência um pouco maior nesse respeito. Como a gente está contabilizando em variáveis, a única coisa é que eu não faço agora o registro a cada jogada, né? Antes eu fazia o registro na matriz a cada jogada, como tinha que ser. Tá legal? Inclusive a gente pode exibir até essa matriz, né, depois como um complemento. Ó, vamos exibir ela ao final, só para ver as jogadas. Mas aqui, quando eu tiver terminado todos os jogos, é que eu teria então que colocar no meu vetor então de três posições, ó, V de três posições. Colocar aqui, ó. Na posição 0 desse vetor, então, eu estava solicitando que fosse guardado a primeira posição do vetor, contabilizará o número de vitórias do jogador. Então ela vai receber o quê? O número de vitórias do jogador. A posição 1, a segunda posição do vetor, portanto, posição 1, contabilizará o número de vitórias do computador, portanto, vitórias do computador. E a terceira posição, o número de empates, né? Então, aqui nós teremos o vetor na posição 1 e aqui o vetor na posição 3, desculpa, posição 2, com o valor da variável empates. Ficou bem fácil aí o que tinha que fazer com relação a isso, né? Vou fazer só um último teste, eu também quero exibir a matriz. Se eu quero exibir a minha matriz, eu vou percorrer então da seguinte maneira, ó. For i recebe 0 enquanto i menor que 10. Isso não foi solicitado, tá? Mas a gente vai implementar mesmo assim. Então, serial ponto. Vou tentar colocar numa linha só. Print matriz de índice linha 0, né, e coluna i. Eu também quero deixar um espacinho para que o outro resultado, para que apareça um resultado do lado do outro, ó. Vamos deixar um espacinho. Então aqui ele exibe o valor, deixa um espaço, né, e exibe o próximo. Ao final, né, só para ele não aparecer tudo na mesma linha, ó, a gente pode gerar uma linha em branco de novo, um enter, né, um print ln, e fazer a mesma coisa para a linha de baixo da matriz. Ele ficaria, nesse caso, bem alinhado, um embaixo do outro, né, a linha de cima alinhada com a linha de baixo, para a gente verificar se os valores então estão corretos ali, né. Seria a linha 1 da matriz. Esse print aqui não precisaria, porque agora daí sim terminou o programa. Apagar, parar a simulação, iniciar de novo. Vamos lá, 10 jogadas de novo então. Joguei 0. O computador ganhou. Vamos apagar isso daqui tudo de novo. Vou insistir no zero. Computador ganhou. Vou insistir no zero. Vamos ver se muda alguma coisa. Opa, o jogador ganhou, ó. Vitória do jogador. Vamos para um agora. Ganhou 2. Jogador ganhou 2 de novo. Empate. Vou
Volume 2 de novo. Computador ganhou. Já temos 2, 4, 5, 6, 7 jogadas, falta mais 3. Computador ganhou. Empate de novo. E o de 0 por último. Vamos ver como é que termina. O computador ganhou. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, vamos ver os percentuais. Vitória do jogador, 20%, está correto. Vitória do computador, 60%, está correto. E vitória e empates também está correto. Primeira linha é o jogador, primeira linha da matriz, né? E a linha 2 é o computador. Seria isso? Vamos ver. Primeira linha, sequência de números escolhidos pelo jogador. Isso aí. Verdade, ó. 1 ganha do zero. Depois ocorreu a primeira vitória, né? A terceira jogada foi a primeira vitória do jogador, ó. Tá bem certinho, ó. Depois, computador ganhou, jogador ganhou. Verdade, verdade, ó. O jogador ganhou. Aí ocorreu o primeiro empate. Depois o computador ganhou de novo. Ocorreu o primeiro empate. O computador ganhou de novo. Estamos aqui agora, né? Nessa coluna. Depois o computador ganhou de novo. 2 ganhando 1. Tá correto também. Mais um empate. E mais uma vitória do computador. 1 contra 0 do jogador. Bem certinho então, ó. Está armazenando aqui, agora a gente teria um histórico, enfim, né, para fazer outros tipos de processamento. Então, esse programa, ele implementa o jogo. É claro que aqui estão agregados então as duas versões solicitadas do programa. E por isso ele ficou um pouquinho mais extenso, mas isso aqui resolveria então o problema ali da implementação dos exercícios dessa avaliação. Ficamos por aqui nesse vídeo e até um próximo.